faltam oficialmente 10 dias pra temporada terminar e, como vocês viram no título, vazou literalmente tudo mais uma vez. Eu já tô te avisando logo no começo do vídeo, porque tem gente que, assim como eu, não gosta de spoilers, não gosta de leakers, mas não tem jeito. Então vamos falar do mini evento ao vivo que vai ter no final dessa temporada, e há rumores de que o passe inteiro da próxima temporada já vazou também. Então pega sua pipoquinha, bota o code SHOCK, SHOCK, na loja de itens e, sem mais delongas, bora pro vídeo! Obviamente, tudo começou no Twitter quando alguns leakers conseguiram descriptografar o mini evento ao vivo dessa temporada. Ele não vai ser daqueles eventos grandes que tem um modo de jogo especial com data e hora marcada, mas sim como foi, né, o evento aí da caixa de Pandora que vai acontecer no meio da partida dos jogadores. Parece que uma das primeiras coisas que vai acontecer é lá no Monte Olimpo. Sabe aquela estátua enorme que fica lá no alto, praticamente nas nuvens? Então, ela vai literalmente se mexer. Atualmente ela fica assim segurando a espada, mas os rumores dizem que ela vai levantar os braços e seus olhos vão ficar brilhando. Depois disso, a espada vai se energizar com trovões e vai surgir uma enorme nuvem de poeira. Os leakers já conseguiram alguns vídeos dessa nuvem aí de poeira e parece que vai ser algo assim. Obviamente que o vídeo tá todo bugado, porque, né, os leakers ficam mexendo nos arquivos do jogo pra tentar fazer o efeito aparecer, mas só de imaginar isso no jogo pra valer, eu já vou ficando hypadaço, moleque. Só que as coisas não param por aí. Se você coloca o áudio do evento em um programa específico para analisar as ondas, que se chama espectrograma, você consegue ver coisas secretas escondidas. E parece que essas coisas são nada mais nada menos do que dois ícones secretos do próximo passe de batalha. Provavelmente esses ícones vão ser os logos das facções novas que vão aparecer no jogo e fazer aí a continuação da história. Só que a galera tá indo ainda mais longe. Eles estão investigando as pesquisas da Epic para descobrir em quais skins, né, que esses logos aparecem ou quais skins têm a ver com esses logos. E aí, para nossa sorte, a gente já sabe que a próxima temporada vai ser com o tema de apocalipse. Então essa skin aqui é a que tá mais chamando a atenção da galera. Ela tem esse colarzinho de caveira e combina totalmente com um tema de temporada meio Mad Max. Essa daqui é uma das skins que a comunidade mais gostou das pesquisas, então a galera tá torcendo muito para que ela entre no novo passe de batalha. Ainda não tem nenhuma confirmação oficial das skins que estarão no passe, mas essas duas são as mais prováveis até este momento. O mini evento ao vivo também não tem uma data exata para começar, mas deve ser logo, né, ao longo dessa semana aí, já que só faltam 10 dias pra gente trocar a temporada. Lembrando que, se você ainda não chegou no nível 200, o nosso mapa Blade Ball ajuda muito pra pegar XP pra quem não tem muito tempo pra jogar. Você pode entrar em uma partida privada e deixar o seu boneco sozinho, ausente, enquanto você vai trabalhar, fazer suas coisas. E depois, quando você voltar, é só você ir na loja de cosméticos e resgatar as caixas de itens, tá? As caixas mais raras dão até 20 mil de experiência e ainda é bem divertido de abrir elas pra ver o item que você ganha, né? Se você pega algum item raro. Lembrando também que todos os itens que você ganhar ficam no seu inventário e todos os itens são liberáveis de graça dentro do jogo, tá? Sempre que você quiser ostentar e jogar ali um Blade Ball com seus amigos, seus itens vão estar lá. Beleza! Mas choque, como que isso se conecta com a história do jogo, né? Essa coisa aí das nuvens de poeira e tal. Calma, meu gafanhoto! Tá? É agora que o choque, o titio choque melhor, vai trazer as teorias diretamente do forno pra você. Mas antes de mais nada, a gente fez um vídeo explicando a história completa da temporada 2 e, pra quem viu até o final, sabe que nós derrotamos Zeus. Mas um perigo ainda maior está por vir. O Andarilho. Ninguém sabe exatamente quem é o Andarilho, né? O que que ele quer de nós, mas eu perguntei qual era a teoria de vocês, vocês tiveram várias ideias interessantes. O mais pedido de todos, obviamente, foi o Kratos. Uma coisa bastante interessante é que, segundo alguns rumores na internet, God of War Ragnarok, né, vai lançar em breve no PC e a PlayStation vai fazer um anúncio ainda esse ano. Será que eles estão pensando, né, em lançar uma collab dele com o Fortnite novamente, trazendo ele de volta pra loja, né, e fazer talvez até uma aparição do Kratos na história do jogo? Eu não sei. Estão falando também sobre ser o Cronos ou até mesmo o Hades, mas ninguém sabe ao certo por enquanto. Só tem uma coisa que é muito estranha que tá acontecendo. Na última atualização, o Fortnite fez umas pequenas mudanças no mapa que quase ninguém reparou. Eles adicionaram alguns telescópios em alguns lugares do mapa e ninguém sabe pra onde eles estão olhando. E aí, do nada, no dia 10 de maio, todos os perfis oficiais do Fortnite postaram uma imagem do Bill, essa skin azul cabeçuda aqui que faz parte da temporada dos aliens
aliens alguns anos atrás. Obviamente ninguém entendeu nada, mas a nossa teoria é de que a Epic tá nos dando aquelas pequenas dicas de que esse tal andarilho vai ser alguém de outro planeta ou até mesmo de uma outra galáxia e não alguém que a gente já conhece na nossa ilha. Além disso, né, parece que na próxima temporada eles vão dar esse envelopamento de alienígena gratuitamente depois de você completar alguma missão. Então talvez realmente tenha algo a ver aí com a história do jogo. Outra coisa curiosa é que a Epic lançou a mochila da caixa de Pandora e, apesar de não parecer nada demais, tem uma coisa muito estranha nela. Um arranhão enorme na parte de cima. Detalhe que a caixa que tá no mapa não tem arranhão nenhum. E pra ter um risco desse tamanho, teria que ser um monstro enorme, moleque. Então talvez o andarilho seja algo pior do que a gente imagina. Comenta aí, você está hypado com o evento ao vivo, moleque? Você gostou dessas duas skins do passe? Deixa aqui nos comentários, mesmo que seja pra comentar. Pode comentar, deixa sua opinião aqui, só não xingue a mãe do amiguinho, né? Se você gostou do vídeo, não deixe de dar o seu like, de usar a tag Choque, e a gente se vê no próximo. Valeu!